Olá, vamos iniciar o nosso vídeo semanal com dicas sobre o imobiliário. A cada semana, um novo conteúdo com informações e procedimentos para lhe auxiliar na hora de comprar ou vender um imóvel. Portugal tem tido muita visibilidade nos outros países, constantemente se destaca como um lugar privilegiado para se investir e viver. A oferta e a procura, a entrada de capital estrangeiro, as linhas de crédito conferem um constante dinamismo para o mercado imobiliário. E quando alguém pensa em adquirir um imóvel, surgem várias questões. Estar amparado por um consultor imobiliário ou não? Qual o valor justo pelo imóvel de seu interesse? A segurança em relação à documentação do imóvel que está sendo adquirido? Quais são os custos inerentes a essa compra? Questões sobre financiamento e muitas outras. O processo de compra de um imóvel segue etapas bem definidas e marcadas. Iremos falar um pouco de cada uma delas na sequência. Essa primeira parte será tratada em nosso próximo vídeo sobre o processo de venda de um imóvel. Quando um cliente tem interesse em adquirir um imóvel, o consultor imobiliário faz uma qualificação para conhecer as reais necessidades e preferências desse cliente. Assim, pode identificar os imóveis que estejam mais alinhados com a sua expectativa e capacidade de compra. Na sequência, o consultor realiza uma busca pelos imóveis disponíveis na rede RE/MAX e também aqueles disponíveis no mercado, pois trabalhamos com partilhas de imóveis. As opções selecionadas são avaliadas em conjunto com o cliente e, a partir daí, iniciam-se as visitas. Havendo interesse por algum imóvel, é apresentada a proposta de compra para o mesmo. Sendo essa proposta aceita, as partes alinham os termos e condições e é preparado o contrato de promessa de compra e venda. Após a assinatura do contrato de promessa e compra e venda, uma série de documentação complementar é preparada para escritura e também para atendimento das exigências bancárias, quando há o financiamento. Na escritura, o financiamento bancário do atual proprietário é liquidado com a quitação do remanescente a um representante do banco e pode ser formalizado um novo financiamento do imóvel para o comprador. Sendo essa opção, também será necessária a presença de um representante da instituição financeira durante o ato. Neste momento, são pagas as guias de IMT e Imposto de Selo. É dada a posse do imóvel ao comprador e realiza-se a entrega das chaves. Depois da escritura definitiva, esses clientes são orientados quanto aos procedimentos junto às conservatórias e às finanças. Para a realização de todas essas etapas, contamos com uma equipe própria que atua na área jurídica e apoia o financiamento. A qualificação financeira pode se iniciar ainda na fase de análise e visita aos imóveis. Nossa área de apoio realiza uma reunião com o cliente e inicia seu processo de qualificação financeira junto aos principais bancos. Assim, esse cliente poderá escolher a instituição financeira que lhe oferecer melhores condições e vantagens. Segue uma relação dos documentos inicialmente necessários para a qualificação financeira junto aos bancos. Documento de identificação, cartão do cidadão, NIF, número de identificação fiscal, IRS, último imposto de renda, os três últimos recibos de vencimento, declaração de entidade patronal, últimos extratos bancários, entre outros documentos que possam vir a ser solicitados. Uma grande questão é referente aos custos previstos para a compra de um imóvel. Então, vamos fazer aqui uma simulação considerando a aquisição de um imóvel de 250 mil euros para habitação própria permanente. O IMT, que é o Imposto Municipal sobre Transmissões Onerosas, fica no valor de 8.412 euros. Imposto de selo, 2.000 euros. Os encargos bancários, quando há opção de financiamento bancário, 400 euros. E escritura e registros, 1.200 euros. Então, considerando a aquisição de um imóvel para habitação própria permanente no valor de 250 mil euros, os custos previstos totais geram em torno de 12 mil euros. E assim, finalizamos a nossa apresentação de hoje. E se tiverem alguma dúvida em relação ao conteúdo apresentado, envie para mim que responderei todas as questões. Abaixo estão os meus contatos.
Nosso próximo vídeo falaremos sobre toda a documentação necessária para a venda de um imóvel, o que pode ser feito para a promoção imobiliária, como chegar ao valor de mercado, plano de marketing para divulgação e muito mais. Aguardo vocês na próxima quinta-feira.